Então, pessoal, desculpem, estava sem microfone agora que eu percebi aqui, né? Já se passaram alguns minutos desde então, né? Mas não teve mais nada, tá? Não aconteceu mais nada. Aí foi a primeira entrada do dia, então, aqui, ó, 1,72, 14 de dezembro. Aqui é 13 de dezembro, né? Então, até 13 de dezembro eu fiz quase 80, né? E aqui fiz mais 1,72, tá? Então, falta pouco para a gente completar aí os 150, metade praticamente, né? Mas já fiz tudo num dia, né? Ontem, metade num dia. Então, se eu fizer outra metade hoje, ótimo, né? Vamos ver o que vai acontecer. Tem que ter paciência para não perder, para não devolver, tá certo? Tá tudo certo, tudo caminhando bem, estratégia excelente. Então, vamos ver o que eu consigo aí daqui para frente, tá bom? Agora com o microfone. Já que no Forex, tá? Fiz uma entrada aqui, ó, certo? Em cima desse topo aqui, pegou um pouco mais em cima, não sei por quê, eu entrei quando estava aqui, pegou lá em cima. E stop aqui embaixo, tá? Porque eu estou vendo esse pivôzinho aqui, ó, tá? Foi superado ali, eu espero que vá buscar lá em cima. Deixa eu trazer aqui meu take profit, tá? Se eu ganhar, vou ganhar uns 100, uns 70, 80, né? Na verdade era 100 com 100, tá? Eu deveria colocar. Mas eu vou colocar aí 79, tá bom. Tá? E vamos ver se vai lá, se vem pro stop ou não. Tá subindo num minuto, aqui é outra estratégia, tá? Aqui nos 5 minutos tá subindo, mas pode retornar média sim, tá? Se tivesse visto aqui antes não teria entrado. Me precipitei um pouco. E aqui, ó, também pode retornar as médias. Então pode sim me dar o stop aí, tá bom? Estou correndo um risco grande ali, bem grande, tá? Tem resistências todas aqui em cima, né? Estou correndo um risco bastante grande aqui de tomar um stop, tá? E não vai ser nenhum problema também. A gente depois tenta vir aqui para o euro. Cadê ele? Vou colocar aqui no 5 minutos, euro-dólar, né? É tudo euro-dólar, tá? Mas cada um numa estratégia ou num tempo, tá bom? Então aqui pode sim vir pegar meu stop, tá? Deveria colocar um pouquinho mais baixo até. Mas tenho esperança de que continue subindo isso aí, tá? Daqui pra frente, né? Então vamos ver o que que vai acontecer, né? Certo? Mas é aqui que manda, aqui que tá valendo, aqui que tá contando dinheirinho, dinheirinho no bolso aí, tá? Vamos aguardar um pouquinho. Estou vendo que aqui veio, tentou vir, não veio. Aqui é uma boa possibilidade. Aqui é uma boa possibilidade. O resto eu não vejo como. Aqui também, tá? Se vier. Mas o resto eu não estou vendo. Agora, nesse momento, boas possibilidades aí, tá bom? Aguardar um pouquinho. Opa, que beleza! Boa recuperação aqui, né? Veio aqui um pouquinho para baixo, mas já recuperou. Então já entrou no lucro, a gente pode ver por aqui, ó. Dá pouquinho, né? Pouquinho de lucro. Não vale nem a pena sair, tá? Prefiro ficar fora. Vamos aguardar. Isso aqui vai zigue-zaguear bastante. Não sei para que lado vai. A tendência tá para cima. Espero que chegue lá, tá? Vou deixar aqui aceso para a gente ver. 79,24 com 99,11 de risco. Deveria colocar mais, né? Deveria fazer. Bem, enfim, já posso diminuir esse risco se eu quiser para esse fundo aqui, mas fica muito próximo. Deixa aqui abaixo das duas médias, está muito bom. Vamos aguardar um pouquinho. Pessoal, já está quase chegando lá. Estou ganhando bastante já. Então a análise foi boa. Eu vou trazer o take profit para cá. Não quero devolver isso. Não vem, olha só. Tem que encerrar, né? Tem que encerrar, então vou encerrar ali. Vamos ver quanto deu isso aí. Encerrei a operação. Chegou próximo, já encerro, tá? Tá, deu 65 e 11, tá? 65 e 11. Beleza, não tá ruim. Olha lá, chegava lá, chegou lá. Tá, mas não quis esperar não. Ganhar 90 ou ganhar 60, pego meus 60 e vou embora, tá? Pelo menos garantido, tá? Agora eu vou esperar um retorno direitinho à média, ou que é o que a gente já esperava, né? Continuou subindo. Não teve nenhuma novidade aí, tá? Poderia comprar de novo agora? Não. Não vou fazer, tá? Vou esperar aqui. A hora que isso aqui retornar à média, dar uma chance como aqui, ou como aqui, tá? Como aqui, ou aqui, ó. Aí eu faço, tá? Desde que os 15 minutos continuem subindo, como estão subindo, tá? Os 5 minutos subindo,
certo? Então, lá no minuto eu tenho que esperar um retorno para fazer um pullback, eu pegar esse pullback, né? Aqui eu entrei devido a este fundo e esse topo, tá? Era para ter entrado aqui, acabou que pegou um pouco mais acima e foi lá no meu objetivo, era 90 e poucos pontos, olha lá, já bateu lá, tá? Eu que saí antes, tá bom? E agora vamos esperar a próxima entrada. Já aqui é o Euro SD aqui, ó, mesmo gráfico, tá? Olha lá como subiu. Aqui também. Nada a fazer por enquanto, tá? Vamos esperar um retorno aqui, pra gente fazer aqui também. Os demais aí não estão muito, eu prefiro esses três gráficos aqui, tá? Estão melhor posicionados aí, quando der o retorno a gente entra. Vamos aguardar um pouquinho. Então vamos lá, pessoal. A única que está me dando alguma chancezinha é aqui, ó. Estava querendo vir, não veio, tá? Isso que eu voltei a gravar aqui. Então nada a fazer mesmo. Esperava que aqui viesse para baixo agora e eu pudesse comprar, mas já foi. Tá mais a risco do que eu aqui. Então vamos aguardar mais um pouquinho. Um detalhe aqui, nesse mês de dezembro, tá? De 1 do 12, tá aqui, ó. Voltei tudo aqui, ó. 1 do 12, tá? Até 14 do 12, que é hoje, né? Tá aqui, ó. 14 do 12. Eu fiz 455,38 euro. Então, vamos seguindo, vamos ver. Mês passado não foi bom, tá? Mas também peguei poucos dias, né? Mas tudo bem, não foi bom. Eu sei que não foi bom. Tenho consciência disso. Eu tinha 25 mil euros aqui. Isso aqui é conta demo, tá? E tá com 24 e 284. Então, não foi bom, né? Mas esse mês tô recuperando, tá? Tô indo com muita cautela, muito cuidado. Olhar aqui, né? Não deu para fazer mesmo, então vamos aguardar, né? Vamos aguardar. Este tá bom fazer, esses são três. Esse aqui estaria bom, né? Mas não foi. Esperando um pouquinho. Então vamos avaliar aqui, senhores, que está chegando perto, olha. Tá? Eu acho que existe a possibilidade de vir mais para baixo um pouco. Isso aqui está no horário errado. Atenção, tá? Não sei por que foi por horário errado, mas estava certo antes, 6h52, já tinha verificado, de repente mudou, né? Mas olha aí, tá, vai dar uma chance de entrada, tá? Queira ou não queira. Não. Se retornar, não. Tem que vir para baixo agora. É agora. Olha, foi buscar essa região de suporte aqui embaixo. Só que não me deu chance, está querendo passar a média. Estou olhando as velas aqui para trás, tudo ok, sem problema nenhum. Mas está se recuperando já antes da entrada. Não vai ser possível fazer. Enquanto isso, no restante aqui, ó, talvez se cair mais, né? Então, sempre antes de fazer qualquer entrada, passe os olhos aqui, ó. Aqui, tá? Dá uma olhadinha. 653 com 2, 653. Só bater o olho, tá? Já dá para ver se tá tudo certo. Eu vi aqui que tava. Eu não vi que tava errado. Quando eu ampliei o gráfico aqui, que eu vi que tava restante aqui o vencimento, né? Vencimento são essas linhas verticais aqui, tá? Mostra o último momento que você pode fazer a operação. Não tem o que fazer. Daqui a pouquinho eu vou levantar, tomar meu café da manhã, são 6h52 agora. E depois eu volto, se não tiver nada para fazer aí nesses próximos 5 minutos. Eu vou levantar e vou lá tomar meu café e volto. Então vamos lá, pessoal. Ah, perdi. Dava para ter feito? Dava. Mesmo passando a média? Sim. Porque chegou numa região de suporte. Tá, vamos lá. Vamos aproveitar. Se der para fazer, ainda faço. Tá chegando ali, ó.
capaz de dar uma chance, um pulinho para cima aí, né? Eu vou arriscar. Tá meio de lado a coisa. Tem que dar o tempo certo aqui do ladinho, senão não dá para fazer. É, parece que já foi. Fica vermelho, vai. Nossa, para quem comprou ali, dançou, hein? Para quem comprou ali, dançou. Será que eu vou dançar? Eu fiz. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Fiz uma compra, né? Torcer para subir, né? Complicadinho aí, né? Falta ainda 40 e poucos segundos, ó. Tá meio difícil. Vamos aguardar um pouquinho. Bom, vai parar, vai dar gain, certo? Então, segunda operação do dia com gain, tá lá 1,72. Vamos fechar essa janela aqui que eu não vou utilizar. E 81,96. Vamos seguindo. Pessoal, olha só, vamos lá. Aqui, ó, tá me dando chance de venda. Se subir mais um pouco, tá? Eu tô vendo que a próxima parada é aqui, quase na média. Mas eu posso arriscar se subir mais um pouquinho. Aí tá bom, já tá fora da banda de Bollinger, ok. Não tá ruim, não. Tá? Não tá ruim. Mas ele tá querendo subir mais, né? Tô vendo ali que. Vamos tentar fazer alguma coisa aí? Vamos. Vamos lá, vou fazer fora da minha posição aqui mesmo, porque eu tô vendo que ele não chega, tá? Ah, se chegar, paciência, né? A gente vai buscar depois. Vamos esperar aí agora um pouquinho. 45 segundos. Um pouquinho de paciência aí só. Percebam que ele foi realmente buscar lá aquela primeira resistência aqui nessa região, tá? A gente vai ter que correr atrás aí um pouquinho. Torcer para ele não cair muito, né? Ou cair bastante e vir para baixo aí já ganhar, né? Senão, não posso perder aqui o tempo, né? 4, 3, 2, eu fiz nova venda. Vamos lá, vamos ver se ele vai sentir. Eu espero que sinta, mas acho que ele vai subir ainda mais. Vou ter que fazer reentrada, né? Segunda, fiz a primeira. Posso parar, procurar outra coisa? Posso, mas eu acho que vai dar gain. Então não tem problema. Está sentindo aqui esse degrauzinho, mas acho que ele vem para cá, ó. Vem para cá antes de voltar. Ou lá na média, hein? Não começou a fechar ainda o Bollinger. Preparar aqui. Fiz mais uma. Aqui agora. Opa, olha só. Olha isso, gente. O que aconteceu? O que que aconteceu? Olha a volatilidade desse negócio. Não pode voltar, né? Tá muito rápido. Tá muito rápido. Cadê? O resto aqui também tá, ó. Aconteceu, saiu alguma notícia aí. Vou preparar aqui, né? Vai que volta.
Deixar preparadinho, né? Faltam 15 segundos agora. É bom estar do lado certo, né? De qualquer jeito a gente estaria do lado certo se subisse também. Ou parava, né? Acerto. Só que agora ganhei mais um pouco, né? Porque como eu fiz reentradas, tá? A reentrada cobre o meu prejuízo anterior e ainda me dá um lucrinho. Foi por 86. E agora vamos esperar isso aqui normalizar, né? Olha, deu aqui, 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 tá? Tudo que tem o quê? Que tem o ien, né? Que tem a moeda japonesa. O resto não deu. Vou dar mais uma olhadinha aqui, não tem o que fazer. Eu agora vou tomar meu café da manhã e já volto. Ah, sim, mostrar para vocês aqui. Então, foram três entradas hoje, deixa eu ver. 14 de dezembro começou aqui, ó. 14 de dezembro, aqui já é 13, né? 14 de dezembro. Uma, duas, três entradas, tá? Três não, né? Uma, duas, três, quatro, cinco. Só que três trades, né? Um trade, outro trade. E isso aqui eu considero um outro trade, tá? É isso aí. Então, tá no lucro. Aqui eu perdi 8, mas ganhei 12. Então, 8. 9, 10, 11, 12, 4, 0, 4 eu ganhei aqui, tá? Então a gente ganha, vai ganhando mais, né? Conforme vai aumentando a mão, tá? Porque cobre o prejuízo e ainda te dá um lucro maior. E é isso. E agora, tô parando um pouquinho. Bom, pessoal, voltando aqui. Tô vendo aqui que tá querendo me dar uma oportunidade, né? Vamos ver o que que vai acontecer aqui. Se é que vai me dar essa chance, eu tô vendo aqui atrás que eu tô vendo que ele pode vir até aqui, ó, até abaixo aqui, ó, tá? Mas a gente entra e corre atrás se for o caso, né? Olha lá, tá querendo vir, mas não veio. Não nessa vela, tá? Vamos esperar um pouquinho mais, pode ser que retorne agora, depois venha na próxima, não sei. Quanto mais próximo chegar dessa resistência aqui, para mim é melhor, tá? Mas às vezes volta daqui e vai embora, né? Vamos ter um pouquinho de paciência. Tô de olho ali. Aqui não tem nada, aqui também não, aqui também não, aqui não, mas tá melhorando o cenário aqui. Só essa aqui que tá piorzinha pra gente trabalhar, que é a Euro GBP. As outras estão ficando um pouquinho melhor, né? Mas aqui tá mais próxima de acontecer alguma coisa é aqui, ó. Veio mais uma vela, tá vendo? Eu acho que pode vir mais uma ou duas ainda, mas eu tenho que entrar nessa, se não devolver, se ela não voltar, né? E é o que eu vou fazer já nos próximos 12 segundos aí. Ela não pode voltar, perdão. Ela tem que vir para baixo, né? Eu gostaria que viesse mais um pouco, tá? Mas eu vou fazer aí agora. Pronto, fiz. Agora vamos aguardar, vamos ver o que vai acontecer. Lembra que eu preferia, né? Que ela voltasse, que ela viesse mais um pouco. Pode dar certo aí? Pode, né? Como está dando até agora. Mas eu duvido que ela vá parar aí. Eu acho que ela poderia querer vir um pouquinho abaixo da média, inclusive. Mas vamos ver, torcer para dar certo, tá? A estratégia é assim mesmo. Ih, perda de conexão de novo. Tá dando esse problema toda hora. É. Isso aí para mim é. Olha lá, voltou. Voltou. É, voltou porque eu posso abrir aqui, né? Por que não? Então vamos ver se vai dar tudo certo aí. Parece que voltou a conexão. Complicado isso aí, meu computador tá parando, tá travando, tá perdendo conexão. Trabalhar assim é um pouco difícil, né? Vamos ver. 3, 2, 1 e again. Beleza? Foi mais um gain aí, uma entrada certeira. Tá aqui, 87 com 72. Vamos aguardar a próxima. Vamos dar uma olhadinha aqui agora. Olha, eu não estava aqui, que pena, né? Podia ter entrado, né? Saído mais ou menos por aqui, ó. Com mais 60 euros aí. Né? Aqui também, tá? Aqui também, só que aqui ia ganhar um pouquinho menos, ganhar 48. Tá bom demais. Agora, e agora? Agora eu tenho que dar uma olhadinha aqui, ó. 15 minutos eu acho que está voltando agora, tá? Tá voltando. Eu acho que. Tem que vir até a média. Vamos ver os 5 minutos que está me dizendo. É, 5 minutos parou por aqui, ó, nesta região, né, daqui
até aqui, ó, essa região, tá enrolando, o que dificulta, olha, tá vendo que tá lateral agora aqui o preço? Não tá mais subindo, tá? A média já, ela volta aqui, por exemplo, ela não voltou a vermelhinha lá para baixo, né? Como aqui, ó, tá? Então, eu nem sei se eu faria essas entradas, sinceramente, tá? Agora tá complicado um pouquinho pra gente operar aqui. Então, vamos aguardar aqui. Tá? Tem o dia inteiro pra gente fazer alguma coisa aí. Eu tenho que fazer 150, tá? Não é hoje. 2.150. Aí 155 para pagar os 5. Você já sabe, vocês viram os vídeos anteriores. E pra eu retirar 150 para minha conta aí. Eu já tirei 450, seriam, vai para 600, né? E se até a semana que vem, deixa eu ver. Aí eu tenho mais 2 semanas ainda até o fim do mês para fazer mais. Não preciso fazer mais nada, na verdade, né? Se eu tirar 600, já tá bom. Mas se eu fizer mais 300 em 2 semanas, para mim tá ótimo, né? Vamos ver o que vai acontecer aí. Vamos lá mais uma vez, pessoal. Aqui EURUSD, que eu particularmente não gosto muito, mas está me dando uma chance, está numa posição muito boa. Se segurar por aí mais 30 segundos, a gente vai tentar fazer. Olha, está aqui numa região de suporte, no suporte da média. Ah, não pode voltar, né? Não pode voltar, senão não vai ser nessa vela. Tá, se ficar por aí, eu arrisco, tá? Eu não gosto muito. Aí melhorou. Tá melhor, ok. Não, não volte não. É, não vou fazer desse jeito aí, acho que vai, vamos lá. Vamos ver o que vai dar. Tenho meia chance. Meia chance, era meia mesmo, né? Olha lá, veio pra baixo. Veio pra baixo, agora eu vou ter que correr atrás, tá? Então vai demorar mais um pouquinho aqui. Ele veio aqui buscar esse fundo. Agora, você para dar certo ainda poderia fazer uma compra aí nesses últimos 3 dias. Vou fazer essa compra de novo. Se ele voltar daqui, eu perco alguns centavos só. Se ele continuar, eu vou buscar novamente, tá? Por enquanto, está lá, olha lá, 28 centavos eu perco. Não é nada, né? Não é nada. E aí não me forçam agora sim, agora me forçam uma nova entrada, tá? Vamos ver se ele se mantém por ali, ó. Agora eu vou ter que ir atrás, né? Não vai ter jeito. Vamos lá. Comprei. Eu falo EURUSD, às vezes faz você correr muito atrás, tá? Por isso que eu não gosto muito, tá? Ela perde 4, tô correndo risco de 6 com 10, tá? Posso desistir a qualquer momento, não tem problema nenhum. Vamos ver se vai dar certo. Terrível quando isso acontece, principalmente em EURUSD, detesto, cara. Vamos preparar aqui. Vou ter que chorar um pouco aqui, ele pode vir até aqui embaixo ainda, tá? Que perdeu ali, né? Dura quando fica pertinho assim, ó. Quando abre mais é melhor, tá? Vamos ver o que eu faço. Fiz, né? Fiz porque perdi 6 ali na mesma posição da entrada. Fazer o quê? Então tá mais difícil, tá? Tô perdendo aqui por enquanto 10 reais, né? Minha conta aqui tá em reais, tá? Torcer para que ele suba aí, né? Mas tá difícil. Ele não quer obedecer muito, né? Já preparado aqui já a próxima. Dez segundos, vai para cima, cara. Ai, ai, ai. Pronto, deu game, beleza? Então foi por 89 com 76 lá, tá? É assim, a vida aqui é perigosa, viver perigosamente.
Mas tá tranquilo, né? Vocês estão vendo que tá dando tudo certo, não tem problema. E a gente vai aguardar uma próxima entrada agora, tá bom? Pausando um pouquinho aqui. Tudo bem, pessoal, tá dando aí um revertériozinho aqui em alguns papéis, né, e tal, alguns pares, mas eu vou arriscar aqui. Essa venda pegou no ponto ali, quase peguei atrasado, né? Não sei se vai ser uma boa ou não, mas eu vou arriscar porque é o que tá mandando fazer o meu setup, tá? Torcer para que dê tudo certo. Não tinha aqui nenhum ponto de resistência, né? A não ser essas mínimas aqui, tá? Vamos ficar de olho aqui, eu acho que vai dar certo. Talvez nem abra aqui, eu vou abrir porque garantia, né? Garantia, tá? Como mexeu muito rápido ali, vocês não viram? Foi, mexeu bem rápido. Então, mais uma entradinha. Agora são 7 horas e 51 minutos. Vocês estão vendo aí, ó. E é mais um gain, tá? Foi mais um gain. Vamos fechar isso aqui que eu não usei. Vamos lá. Tá aí, 1,72. Então, tá aqui os históricos de hoje, ó. 14 de dezembro. Vamos lá, tá piscando aqui, ó. 14 de dezembro. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10 entradas aí, tá? 1,72, 91 com 48, tá? Esperar a próxima. Aqui, ó. Aqui talvez dê uma boa venda também. Aqui também. Onde eu prefiro? Tanto faz. Eu acho que as duas estão mais ou menos no mesmo nível. Talvez aqui a gente tenha. Não, acho que aqui tá melhor, ó. Eu acho que aqui tá melhor. É a mesma coisa, vai chegar, tá numa região de resistência, tá? Eu tô vendo que aqui faz algumas velas, não vai dar tempo de eu. Vai dar tempo sim. Vamos ver se lá pegou. Acho que aqui pegou, ó. Não, também não. Bateu e voltou, ó. Não tem muitas velas nem para um lado nem para o outro em sequência, né? Isso que é bom a gente olhar também. Mas nenhum dos dois deu. E não tem outra oportunidade em nenhum outro lugar, tá? Esse aqui é o que tá mais querendo dar, querendo voltar lá. Vamos esperar. Não dava para fazer, tá? Não dava para fazer. Deixa eu ver se tá certo isso aqui. Tá certo. Que ia vender aqui em cima. Não teria sido uma venda ruim não, mas não é o que tava determinando, tá? Esse aqui foi, não foi, voltou. Aqui está querendo voltar. Aqui não está bem definido ainda se volta ou se não volta, né? Os demais gráficos aí não tem o que fazer. Aqui, ó, vou fazer. Tinha que ter ido mais para cima para eu fazer. Tudo bem, pode dar certo, mas não ia arriscar, não. Estou com 91,48. Falta 60 para eu. Poder transferir mais 150. Transferi ontem 150, né? E hoje quero chegar lá no 150 de novo. Não sei se eu consigo hoje. Tem até a semana que vem. Tem até o fim do mês já para fazer 150. Mas quanto mais eu fizer, mais eu vou ganhar, né? Não deu. Retornando. Não tem mais nada o que fazer aí. Vamos aguardar. Então, este mês eu já transferi 450. Se eu fizer mais 150 agora, são 600. Se eu fizer mais, semana que vem, mais 150, vai para 750. Se eu fizer mais 150 na última semana aqui embaixo, vai para 900, né? Que me dá 40%, né? 40% de ganho. Não sei se vou conseguir chegar lá, né? Mas vamos ver aqui, ó. 900 dividido por 20, que eu estou com 2.000 lá, então é 20, é 45%, tá? De ganho. Ah, mas essa conta está errada. Não, está errado. 900 dividido por 2.000, que é o meu capital lá, vezes 100, vai me dar 45%. É a mesma coisa, tá? Só que eu economizei os zeros do 2.000, coloquei 20, né? Minha conta foi o seguinte, ó. 900, em vez de colocar, dividir por 2.000 e multiplicar por 100, divide só por 20.
Dá 45, igualzinho, tá? Questão de saber fazer conta, que eu também não sei muito bem, mas às vezes eu acerto. Ó, aqui, ó. Não deu. Não deu, não deu, não deu. Vamos dar uma olhadinha aqui o que está acontecendo. É. Não dava para pegar ali, tá? Eu não ia fazer isso aí mesmo. Vamos dar uma olhadinha aqui nos 15 minutos. 15 minutos retornou aqui próximo das médias. Está subindo, ok. Um retorno legal. Poderia ter vindo mais. Vamos ver os 5 minutos. Olha só, retornou aqui, ó. Que entradinha boa aqui, ó. Hein? Paciência, não deu para fazer, né? Que não estava dando chance. Então agora eu espero um retorno aqui na média para fazer uma compra, tá? Enquanto isso, a gente se diverte aqui um pouquinho. Aguardar. Vamos lá de novo. Vamos tentar aqui de novo. O que está dando mais próximo. De novo, numa região de resistência. Pode subir até a média? Pode. Mas não entrou ainda na minha zona de venda, tá? Então, o que que eu utilizo? Eu utilizo a média, o Bollinger, o RSI, né? Só um segundo. Pronto, voltei aqui. Então, eu utilizo tudo isso, né? O fractal, né? E a posição do preço em relação ao gráfico, né? Uma leitura de do preço também, né? Senão não dá para fazer. Dá para ir friamente só com os indicadores? Dá, ganha dinheiro, ganha. Ah, porque você não está fazendo aqui? Porque não tem possibilidade aqui também não. Essa está bom, está razoável, né? Mas está bom, já fiz aqui. Aqui está bom, aqui não, aqui está bom, aqui está bom. Tem que chegar agora no ponto certo para a gente fazer. Vocês viram o mercado aí que deu uma estilingada em algum momento aí, não lembro onde foi, tá? Deixa eu pegar aqui, vamos ver se mostra melhor. Não lembro, já passou, mas deu uma aqui, talvez aqui, deu uma corrida para baixo, não foi, aqui não apareceu muito bem. Eu até falei, será que saiu notícia, alguma coisa, né? Pode ser. Estados Unidos melhorou lá, o indicador que saiu ontem, né? Aqui, ó, foi embora, hein? Foi embora, não quis saber. Vamos esperar um retorninho aí para fazer uma entrada. Deixa eu ver aqui como é que tá. É aqui, era compra desde aqui, ó. Dessa máxima aqui, ó. Pegando 1.000 pontos, é 1.100 pontos quase, né? 1.080, 1.100. Vamos arredondar para 1.100. Ou 1.000, tanto faz, tá? Sem medo de ser feliz, tá? Eu, particularmente, teria saído aqui. 720 pontos, ou. Pelo indicador eu teria saído. É, não deu saída, né? Não deu saída, eu teria continuado. É. Mas tá bom, este mês, né, dezembro, já mostrei para vocês aí, ó. Aqui, esse que foi a última entrada. Ganhei 455,38. Mês de janeiro eu não fui bem, não. Vou voltar para cá. Espera aqui. Colocar tudo igual. Quando eu mudar, eu quero mudar tudo junto. Pronto, vamos guardar um pouquinho aí agora e vamos ver aqui se vai dar alguma chance. Olha lá, tinha sido boa a entrada, mas não estava qualificada. Aguardando mais um pouco aí. Então, fazer uma enquete aqui, vou perguntar para vocês o seguinte: quem no mês de dezembro, eu acho que vai dar uns 45 a 50% de lucro líquido sobre o capital aplicado, sobre R$ 2.000, tá? Eu vou ganhar aí 900 ou talvez R$ 1.000, talvez um pouco mais, talvez um pouco menos, 40, 50%, tá? Quem? Nos últimos 30 dias, vamos falar, quem faz uma projeção para o mês de dezembro aí, ganhando aí 50% sobre o capital aplicado? Vamos supor, você pôs lá R$ 2.000 no começo de dezembro e vai tirar R$ 1.000 no fim de dezembro. Quem está conseguindo fazer isso na B3? Respondam? Complicado, né? Não é fácil.
Ah, não pode ter 20 mil na conta, não. Tem que ter 2 mil na conta de margem de garantia. Não mais do que isso. O que eu acho bom isso aqui para quem tem pouco capital? Você entra com 2, você vai perder, você perde 2. Na B3, não tem jeito. Olha, vamos ver aqui o que vai acontecer. Não tá bom, porque aqui pode voltar lá em cima, né? Pode voltar lá em cima. Você fica essa. Tira essa. Ele pode querer vir primeiramente aqui, ó. E depois aqui. Se bem que a média tá lá em cima, né? Então, a gente pode correr atrás aí se for o caso, tá? Eu acho que ainda sobe mais um pouquinho. Se não subir, paciência, não vou perder dinheiro em ficar de fora, tá? Deu até o fractalzinho aqui, né? Paciência. Vamos lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa por aqui. Interessante aqui, ó. Aqui não, mas aqui também não tá interessante. Ó, a queda que veio aqui. Tá no mesmo caso aqui, né? Mas aqui tá melhor. Aqui tá melhor pra gente arriscar. Se subir mais. Aí, beleza. Agora tem que se manter mais pra cima. Não. Não, quero pegar você mais lá em cima. Isso pode subir mais? Pode, tá? Mas eu tô vendo aqui também que tá num ponto razoável se subir. Quero pegar aqui em cima, ó. Não quero pegar embaixo, aí não. Aí não faço. Então já foi, tá? Seja se der essa entrada aqui mesmo, a boa. Não deu, não deu. Paciência. E aqui vocês estão vendo que eu tô. Ah, e outra coisa, trabalhando até umas 11 horas da manhã, tá? No máximo meio-dia, tá bom? Então quem é que tá ganhando aí 50% sobre o capital aplicado na B3? Claro que tem gente que vai estar ganhando muito mais, mas quem tem isso como constância, ganha isso todos os meses. Não só um mês e depois perde, né? É isso que a gente tem que ver, tá? Não pode devolver, tem que ganhar sempre. Isso é difícil. Aqui não, aqui é mais fácil. Olha, eu poderia tentar uma compra aqui, né? Mas o que pode vir até aqui, ó. Tá parando aqui atrás, né? Mais ou menos. Não, não vou fazer. Não vou fazer, prefiro passar e tentar alguma outra coisa aí. Então tem que estar sempre de olho, tá? Ah, pode perder uma oportunidade boa? Pode, prefiro perder oportunidade do que perder dinheiro, tá? Então vamos lá, pessoal. Vou pausar um pouquinho, antes vou dar mais uma olhadinha aqui. É. Agora tem que interpretar muito bem que isso aqui está no 1 minuto, tá certo? Nos 5 minutos. Retornou ali também até a média, 15 minutos. Já tinha vindo, está vindo de novo. 1 minuto. Talvez eu faça. É, aqui tá, já está meio viradinho para baixo também, né? Eu tenho que acompanhar os 5 minutos. 5 minutos ainda está bom. Claro que os 15 minutos também está, né? Esperar um sinalzinho aí, tá? O que eu gostaria que fizesse? Viesse aqui, caísse, não fizesse um novo fundo, subisse de novo. E aí eu compraria, né? Mas eu posso arriscar, se eu quiser perder alguma coisa, eu posso arriscar uma compra aqui, ó. E ver o que dá, né? Ali o meu risco seria de 23, 25 euros, tá? Quero mexer nisso. Aqui, ó. Não consigo baixar por ali. Será que eu consigo baixar por aqui? Não. Tem que ser por aqui mesmo. Isso que é chato esse negócio. Não consegue pegar na linha e mexer. Tem que mexer por aqui. Eu vou colocar aqui, ó. Eu quero pegar daqui pra cima. Isso, deixa eu dar mais uma olhadinha aqui nos 5 minutos.
minutos, 10, 8, 5, 2, 1. Em 25 segundos eu baixo mais a minha entrada. Então, não sei se vai para cima ou não. O reloginho está aqui, tá? Fica aqui dessa plataforma, tá? Eu já vou baixar para cá. Acho que eu encostei ali, né? Queria ir para cima, tá? Aqui, pronto. Já vai abrir outra vez. Tá caindo, né? Então, eu tô confiando que nos 15, nos 5, você pode voltar a qualquer momento. E aí eu quero pegar essa volta aqui nos 3, tá? Mas aqui é outro tipo de entrada, né? Uma forma de retorno às médias, né? Mas não tá muito bom, tá? Eu sei que ele fez novo fundo, fez novo topo, né? Então tá bem definido aí, né? Não perder muito tempo aqui não, tem 20 segundos para olhar lá. Aqui, olha aqui, a compra aqui, ó. EURUSD. EURUSD. Aqui, prefiro fazer essa venda, tá? Vou fazer essa venda, tá bom? Tenho 10 segundos para arrastar aqui para baixo de novo, ó. E vamos lá, vamos voltar lá, vamos ver se deu certo. 3, 4, 3. Fiz aí a venda. Deu certo. Vamos pegar aqui a minha linha. Vamos ver se vai dar gain, né? Isso, vamos dar uma olhadinha aqui. É, ficou muito feio, né? Foi lá para baixo. Mais 30 e poucos segundos eu vou baixar isso aqui lá embaixo. Quer dizer, eu vou baixar lá embaixo, é óbvio, né? Baixar lá embaixo. Tem que ver aqui também, ó. Tem que abrir aqui. Preparar com 6. Ele pôs isso aqui na outra tela, mas aí vocês não vão ver, né? Oito, sete, seis. Vamos ver se aqui abriu. Três, dois, um. Vou pôr aqui, ó. Um pouquinho pra cima aqui. Deu pra pôr muito perto de alguém lá, beleza? Fechar mais uns 72 e vamos somando 93 e 20. São as entradas de hoje, né? Já mostrei antes para vocês. Vamos pausar um pouco. Ah, não, vamos ver aqui o que vai dar aqui, né? Olha, coloquei ali, tá? Se pegar ali, deixa eu ajustar bem isso aqui, ó. Aí, tá? Se pegar ali, eu quero meu stop aqui, ó. Ok, já pegou. Agora eu quero ver o stop para cá, tá? 29, aqui eu vou querer pegar lá em cima, né? Agora. É muito, né? É muito, é querer muito, né? Colocar na média, vou colocar aqui na média, porque a coisa tá meio feinha, tá? Não. Vamos ver. Conforme for eu mexo nisso aqui, vamos ver como é que tá aqui a coisa. Eu voltei tudo para 2, tá? Tudo 2, 8 e 12, 8 e 12, tá? Tudo certo para trabalhar de novo. Vamos aguardar, deixa eu tirar essas linhas daqui para ficar mais limpo o gráfico. Foi mais uma entrada boa, tá? Então, nós começamos, nem lembro com quanto. 78, acho. Não lembro. Vamos lá, vamos fazer os 150 aí hoje. Sim, espero hoje ou amanhã, né? Vamos ver aqui como é que tá. É, tá voltando. Tá voltando. Vamos ver aqui os 15, como é que tá. Foi a volta dos 15, tá? Talvez me pegue aqui, né? Uns 5 minutos também, ó. Tá bem pertinho ali. Tá bem feia a coisa, né? Mas se eu puser uns 5 minutos aqui pra dar um gain, né? Podia subir mais aqui, né? Nessa mínima aqui, ó. Né? Um bom lugar ali.
Vamos ver se vai, né? Torcer para ver se vai. Se não for, eu perco 20, 30, né? Perco 30 eu. Na última entrada eu ganhei 65. Então, não dói tanto. Vou voltar aqui, não quero perder chances aqui. Aqui, se subir, vai ser uma boa venda também. Aqui, já fiz, né? Mas pode ser boa também. Fazer de novo. Tem uma vasta região de resistência em cima. Por isso que ele voltou, né? Por isso que ele bateu lá e voltou. Tá passando agora. Deu stop lá alguma coisa, tá? Eu ouvi aqui. Fazer essa venda de novo. Vou pegar a linha aqui. Essa mesa aqui tá balançando pra caramba. Não consigo pôr a coisa no lugar. Tá balançando a mesa. Bom, vamos lá. Por enquanto tá dando certo. Já vai entrar pro lado errado, sei lá. Talvez, né? Eu não costumo fazer entradas repetidas, tá? No mesmo ativo, assim, logo em seguida. Mas, vamos lá. Tá numa região horrível para fazer, né? Bem em cima da minha. Esperar fechar. Fiz de novo. E pegou aqui em cima, que bom. Pegou no pulo. Esperando aí. Isso aqui. Pegou meu stop, tá vendo o que eu falei? Paciência. A última entrada agora foi menos 31,53, tá? Agora eu estou posicionado aqui, eu tenho que. Opa! Não posso marcar bobeira, né? Será que vai até onde isso aí? Até aqui, ó. De novo, vai chegar bem pertinho assim, ó. Agora deu. Deu ganho. Beleza. Aí vamos para 96,36. Sempre no ganho, tá? Mesmo quando você faz as entradas, ó, você sai com um ganho maior, tá? Entrei com 2. Perdi, ganhei 5. Ganhei 3 e 16. Tá bom. Volto aqui para 2 para não errar na próxima entrada. Às vezes eu erro. E vamos aguardar mais uma. Tá aqui. Não sei. Vamos ver. Aqui, não vou fazer de novo, né? Vamos esperar uma próxima aí, tá? Já volto. Coloquei uma nova entrada aqui, agora nessa máxima, tá? Vamos ver se vai chegar lá. O problema aqui é o stop que vai ficar mais longo, né? Mas o take profit também pode ficar maior, né? Vamos ver se vai. Porque aqui eu coloquei nos 5 minutos, tá? Não sei para dar certo. Vou voltar para cá. Não tem o que fazer agora. Vamos aguardar um pouquinho. O próximo talvez seja aqui. Vamos ver. Aqui, pessoal, novamente, ó. Não, não deu. Achei que fosse dar, mas estaria num ponto bom, mas acho que precisaria subir mais um pouco para ficar melhor, tá? Como está indo agora. Agora. Agora tem que se manter lá. Não é desmantelar, tá? É se manter lá. 8,22, tá certo? Subir um pouquinho mais, gente. É. Não tá me ajudando aí, não.
Poderia tentar aí? Não, não vou tentar. Eu pulo para baixo, não quero. Então vocês estão entendendo a dinâmica da coisa aqui, né? Acho que já tá bom, já mostrei por hoje, já mostrei aqui as operações que foram feitas, 14 de dezembro. Daqui para frente, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 entradas. 13 entradas. Dá para fazer umas 30 entradas por dia ou mais, tá? Se trabalhar meio período. Trabalhar o período todo dá para fazer mais. Vamos ver se vai dar alguma coisa aqui, tá? Se devem, tem que vir até aqui. Depois, se voltar. Ah, não pode voltar antes, não, pô. Vamos lá, vamos esperar um pouquinho, gente. É, não deu certo. Não tá, não quer me dar chance. Não quer me dar um dinheirinho. Vou olhar de novo, né? Vamos olhar bem aqui de novo. Tá flutuando ali. Enquanto isso aqui. Vamos ver o que vai dar pra fazer. A internet não tá boa, hein? Aqui não tem o que fazer, né? Por enquanto é aqui, ó. Mas aí já muda tudo também, né? Aí já muda muita coisa aqui. Posso deixar o Take Profit lá mesmo. Não sei se eu vou fazer isso não, ou se eu venho aqui, viu? É, não vou fazer não. Cancelar essa ordem. Não tem mais nada. Posso vir aqui. Vou aqui mesmo. Tira esse gráfico. Não tem o que fazer, realmente, tá? Aguardar. Passar pra cá. Opa, olha aqui, ó. Vendi. Vendi na horinha, hein? Na horinha. Não sei se vai dar gain, não. Mas eu vendi na hora. Aguarda aí. Não sei se vai ser gain, não. Mas que foi na hora, foi. Poderia ter sido um pouquinho melhor? Poderia, né? Não quer ir, né? Não quer vir, vamos ver. É. É uma resistência. Tem uma resistência boa ali. Se passar também, pode ir embora. Poderia fazer aquele esquema, né? Fazer duas entradas. Ah, aqui não dá mais. Isso. Ainda aqui, ó. Aqui eu perdi, mas aqui vamos ver. É o minuto mais longo da história, né? Quando a gente tá com dinheiro em jogo. Ah, mas é um troquinho, realmente é um troquinho. Paga a pizza, né? Vamos lá, mais um pouquinho e mais um game. 99,52. Se falar é pouquinho. Realmente, R$ 100 ganhos hoje? Não, nem isso, né? É de ontem para hoje, depois que eu retirei 150, eu já ganhei quase 100 de novo. Não parece tão pouco, né? Olhando assim, vamos ver aqui. Não. Procurando mais uma entrada, porque eu quero chegar nos 150 hoje, de preferência. Não sei se vai. Já disse, eu tenho até o
fim do mês para fazer 150. Já estou com 99,52, não está ruim, né? Fiz. Okay, mais uma vez aí. Eu teria sido entrado quando chegasse aqui ou aqui, ó, tá? Mas tá bom ali, vamos ver se der game melhor, né? Se não der, corremos atrás. Mais uma venda. Onde vai? Aqui? Será que vai direto? Ah, não brinca não, cara. Ah, não vai. Desse jeito não dá, né? Desse jeito não dá para trabalhar. Concordam? O que que eu faço? Faço nada, né? Perdi lá. O que que eu vou fazer? Tem como, né? Parece que é de propósito, cara. Travou tudo. Travou tudo. E não saia, não sai do lugar. Perdi, né? Não aparece aqui, ó, não vai. Posso fazer nada, gente. Não aparece, ó, de jeito nenhum, tá? Travou. Travou e eu perdi um pouco, né? Fazer o quê? Acontece. Tá ruim a coisa aqui, viu? Ó, dá até medo de fazer de novo, né? Poderia fazer essa venda aqui. Eu não sei se está conectado, se não tá. Tá girando lá a bolinha. Tá aqui, vai, que se der. Aqui apareceu uma perda de 2 só, mas tá faltando, né? Acho que eu perdi 6. Perdi 8, na verdade, tá? É 99, né? 90, sei lá. Não apareceu aqui, ó. Não aparece. Não sei se está funcionando, se voltou a internet direitinho ou não. Vamos ver aqui. Aqui eu tirei, né, a ordem, não fiz mais nada. Ah. Pausar aqui, vou verificar isso aqui tudo, tá? Bom, não sei, parece que há males que vêm para bem, né? Olha, quando me travou aqui, né, não sei onde eu tinha entrado, se foi aqui, depois aqui. Olha quanto já subiu isso aqui direto.
Não foi tão ruim, né? Não foi tão ruim. Agora vamos aguardar um pouquinho aqui de novo, será? Tá bem no ponto, né? Mas falta alguma coisa aí. Lá tá errado aqui a boleta. Vamos verificar as outras. Também tá errado. Pronto, o horário tá tudo certinho. Aqui tá querendo vir também. Deixa eu ver. Isso aqui pode subir mais, né? Mas aqui, ó, olha só. Teria entrado uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito vezes e não teria dado gain. Explodiu. Teria entrado nove. Quebrava a conta. Não, ainda teria mais uma entrada. Tá louco. Complicado. Olha que perigo isso aqui, hein? Estaria aqui agora, né? Compraria mais uma vez aí. Olha lá. Vai mais para cima aí. Pessoal, teria que ter vendido ainda aqui, será? Fora. Vamos ver aqui o que está dando. Aqui também não está muito bom. Ele pode subir mais, tá? Aqui não entrou. É a única solução é essa aqui. Única oportunidade que não é das melhores, tá? Opa, opa, opa. Vamos lá, fiz aqui, ó, mas acho que vou me arrepender, viu? Já falei que eu ia me arrepender. Porque olha onde está a resistência principal ali. E depois disso, fazer mais uma entrada só, tá? Na verdade, eu vou fazer aqui já. Que vai dar. Tá complicado o mercadinho agora, hein? Está complicado, tá? Passou a resistência ali, não tem mais. Só aqui em cima agora, aqui, ó. Vou fazer já outra, tá? Fiz. Tá, perdi 4 lá realmente. Vamos ver agora o que vai acontecer. Vamos ver se cai, né? Não cair, ferrou. Nossa, tudo ao mesmo tempo. É a máquina do vizinho, da construção, da obra. Dificílimo, hein? Será que eu entro de novo? Vamos ver aqui como é que tá. Mas pode subir e não parar mais, né? Quer tomar o meu dinheiro, esse troço. Eu fiz de novo. Tá forte. Tá forte. Ver aqui vai dar.
mais 30 segundos ainda, cara. Acho que deu, hein? Beleza. E vamos lá, voltando para 93 lá. Estava com 99, né? Vibração, mas acontece. Vou apagar aqui. Pronto. Agora eu vou levantar um pouquinho aqui. Volto já. Não, sem antes dar uma olhadinha aqui, né? Não, nada a fazer, tá? Já volto. Pessoal, mais uma oportunidade aqui, ó, só que não tá muito católica, né? Mas eu vou fazer. Ih, não posso falar esse termo, né? Porque os católicos, os protestantes, ou seja lá quem for, me encher a paciência, mas tudo bem. Retiro. Então vamos lá, vamos aguardar um pouquinho. Tá indo ali, tá indo bem. Por enquanto, né? Tá, passou aqui, mas tem esse topo aqui, tem aqui, né? Vamos ver se dá certo de prima aí, né? Vamos lá, vamos preparar aqui já a próxima entrada, corrigir aqui o valor. Olha lá como foi, vamos deixar preparadinha a entrada, né? Então pode ir mais para cima? Pode. Tá, aqui tá estressado, né? Vamos contar com isso, né? Tá piscando lá em cima, ó. Agora não está mais piscando. Agora eu vou ter que entrar de novo. Fiz. Não, não, senhor, eu fiz lá em cima. Não fiz aqui não. Tudo bem, né? Fazer o quê? Fazer para dar certo. Se der certo, eu vou ganhar 3 e pouquinho, né? 3,22. Eu perdi os dois, vou ganhar 5,22 menos 2, 3,22, tá? Vamos preparar, sim. Vamos deixar aqui com 14 na agulha. Vamos esperar um pouquinho. Só 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Deu. Pertinho, mas deu. Pertinho. Opa, o que aconteceu aqui? Foi pertinho, mas deu. 5,22, só para 96. Beleza. Vou fazer pelo menos 100zinho hoje, né? E aí amanhã eu faço 50, sei lá. O dia tá meio estranho aqui. Vamos aguardar um pouquinho. Bom, pessoal, essa entrada aqui, eu entrei aqui, ó. Quase foi no stop, voltou, entrou no campo de lucro. Tá aqui, ó. Eu tô esperando aqui embaixo para ganhar 40 e poucos euros. 45, 46. Contra 65 de perda, tá? Por que eu entrei? Porque eu vi essa movimentação aqui, tá? Eu gostaria muito que isso aqui viesse para baixo agora. Não, aqui está no diário, está errado, tá? Não. Para eu poder realizar meu lucro lá. Mas aqui não tem indicação nenhuma. Eu acho que não tem indicação nenhuma de queda, só de alta. Comprava aqui, ó. Quisesse segurar, estava segurando aí nos 800 euros, pelo menos, 800 e pouco, né? Ou poderia ter feito milão aí e caído fora, né? Daí aqui também. Acho que 1.000 euros de um dia para o outro está muito bom, cara. Muito bom. Eu minimizei aqui o Didi. Né, como vocês podem ver, não consigo nem pegar aqui. Só porque, fala bem a verdade, só o ADX aqui, né, me dá um bom direcional, né? Aqui, ó, você vê que aqui ele já tinha virado, nesta vela aqui, ó, ele já tinha virado para cima aqui, ó. Então, no topo dela aqui, vai, na pior das hipóteses, né? Comprava. Chegou a dar 1.120 e poucos euros. Euros não, euro, desculpe, o certo é euro, né?
Vamos acompanhar aqui, aqui que eu estou acompanhando. Por que eu fiz essa venda? Eu tinha feito esta venda aqui, ó, nesta vela aqui, onde está a linha vertical em cima, não horizontal, vertical, sabe a diferença, né? Vendi aqui para buscar. Foi aqui? Acho que foi, só pode ter sido para buscar. Ah, não, não foi aí, não. Foi aqui, ó, eu acho, né? Para buscar 25 euros e acabou que deu stop, né? 3904. Não, paciência. Vamos ver se vai agora, tá? Por isso que eu fiz essa reentrada aqui. Aguardando. Aguardando porque não tem muito o que fazer agora. Eu tô dentro, né? Esperar. Enquanto isso aqui, agora não tem o que fazer também. Vou pausar um pouquinho. Deixa eu ver, tá com 1h12 de gravação, tá? Eu acho que eu vou fazer mais uma entrada aqui. Paro, pauso a gravação, paro a gravação, tá? Eu tô só demonstrando aqui o meu setup, tá bom? Que é mais ou menos tranquilo. Nada é 100% tranquilo de operar, né? Mas ele dá um bom dinheirinho aí, tá? E lembrando que eu poderia estar ganhando mais caso a internet não falhasse, o computador não travasse, né? Hoje foi a internet, né? Ontem foi o computador. Eu estou numa internet sem fio, distante do roteador, né? Talvez por isso. Então, recomendo quem for trabalhar que tenha uma internet muito boa e de preferência no cabo, tá? Para não ter esse probleminha que eu tenho tido aí. Não vinha acontecendo, passou a acontecer, não sei por quê. Talvez eu tenha que mudar aqui do meu escritório para a sala da minha casa, para poder operar por lá por cabo, talvez, né? Não sei ainda. Porque isso complica tudo. Aqui eu tenho uma tela maior, essa tela que vocês estão vendo é uma tela um pouquinho maior, é bem antiga, tá? Não tem definição muito boa nem nada, mas eu tenho muitos anos, né? Tenho mais de 10 anos essa tela. E porque é maior que a tela do notebook, né? No notebook eu ponho, por exemplo, eu posso pôr isso aqui na outra tela e acompanhar por lá, né? Tá? E tem outras coisas que eu tenho, por exemplo, o OBS está na outra tela. Eu trabalhava com três telas, mas não precisa, não é um exagero. Dá para trabalhar só na tela do notebook, isso aqui dá, tranquilamente, tá? Mas quanto maior a tela, melhor, né? Tá bom? E vai, não vai, vai, não vai. Vou, não vou. Tá como a seleção brasileira, né? Não vai pra frente, não vai. Fica ali trocando bola no lateral de campo. Não adianta, né? Não é ofensiva, né? Você viu a Argentina? Oh, que maravilha! Tá, a Croácia jogou muito bem também, mas a Argentina foi muito melhor, né? Mereceu ganhar. Vamos ver o que vai dar de final agora, né? Bom, vou pausar aqui. Eu só vou fazer a entrada se este ou este retornarem. Esses outros aqui não tá muito bom, mas talvez se retornar bastante, quem sabe. Não foi só falar lá. Estou aguardando. Aqui não tem o que fazer. Aqui até poderia também, mas não quero correr mais risco hoje, tá? O mercado. Todo dia é difícil, né? Falar que é fácil, né? Todo dia tem que ter uma leitura diferente, tá? Eu como prefiro EURUSD, não, cara. EURUSD tem preconceito. Tem preconceito. Mas às vezes é o melhor, né? É o que tem mais negociação, né? EURUSD, se não me engano, tá? Nada a fazer, não vou deixar vocês esperando aqui. Eu vou parar por hoje, então. E uns bons trades aí para todos. Espero que todos estejam ganhando bastante e constantemente, né? Porque isso tem que estar ganhando sempre, né? Não adianta ganhar num dia e devolver no outro, né? Aí vocês estão vendo aí, diariamente, eu saindo com dinheiro, né? Positivo aqui, tá? Todos os dias. Isso aqui é conta real, a conta demo é essa aqui, ó. Tá? Conta demo é essa aqui, eu parei. Porque aqui eu arrisco mais, por isso que está com 150. Comecei com 10 mil,
com 156 mil. E já voltei para o zero, já comecei de novo, já voltei para o zero, já comecei de novo, sempre chegando nos 150, 200 mil. Aí aqui eu estou na conta real, como vocês estão vendo aqui, tá? É, para demonstrar para vocês na conta real, né? Tem gente que fala, ah, conta demo, não sei o que, é igualzinho, cara. O que você faz na real, você faz na demo. O problema da demo é que não tem emocional envolvido, e aí a pessoa faz qualquer coisa e acha que está tudo certo, né? Vamos tentar aqui mais uma entrada? Não, não vou não. Vou esperar mais um pouco, tá? Mas é isso. Então, um forte abraço a todos. Espero que todos estejam ganhando bastante aí. Deixa o like ou o dislike, como quiser.